Atento com o chute! Ai, foi, fora falta, fora falta! Vai, mate aí, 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 Jorge, mate! Mate, pai! Quarta! Yes! Olha! Hi, Betty! Bravo, bravo! Presente! Presente! Vaca, faz falta! Se quer mudar, você faz falta! Gol! Edi aici! O, oh, Edi! Bravo! Aproape! Să fie aproape și tu te retragi. Hai, Toni, dai! Bravo, Toni! Cadet tu! Ai, cadet tu!